O que eu usei aqui, ó, sinceramente, eu usei a música, né, como matéria-prima, ó, caderno. Caderno, tá aqui, ó. Acabei de fazer uma reguinha só para ficar meio bonitinho aqui, o cisquinho meu aqui. Eu separo os compassos, né, em cinco. Aqui, ó. É legal você que tem um cavaquinho aí. Você que aprende a tocar cavaquinho, quer aprender a tocar cavaquinho, você tem um caderno de música, certo? Para ir fazendo suas anotações, né? Que anotar em folha, a pior coisa é ficar anotando coisa em folha. A gente perde, certo? Quem tem irmão, quem tem criança em casa, né? Quem tem gente pequena em casa, ou mesmo gente grande, empregado, funcionário doméstica, né? Quando a gente coloca uma folha solta em algum lugar, daqui a pouco a folha some. Então, um caderninho de música aí, ele salva a vida. Você sabe que tem as suas músicas ali no seu caderno, suas anotações. Então, eu costumo fazer isso. Tem uma reguinha quebrada, olha só. Não precisa de muito, não. A reguinha quebrada, um lápis, borracha.